Uma goiana precisa de ajuda para voltar para o Brasil com a família. Ela está com câncer, chegou a ser desenganada pelos médicos lá no Japão. É a Nayara, que quer muito voltar para casa, ficar mais junto com a família, tentar um tratamento aqui. O João Batista Rodrigues é tio paterno da Nayara, está aqui ao vivo comigo. Seu João, obrigado pela sua participação. Imagino a angústia, né, que toda a família está vivendo nos últimos dias. É verdade, Marcelo. Boa tarde para vocês. A gente está aqui fazendo todos os esforços para ver se a gente traz a Nayara para cá, para ela tentar um tratamento aqui, que lá os médicos já desenganaram ela. E aqui a gente tem que esperança, que ela consegue um tratamento para reverter essa situação, ela voltar à vida normal. E vai estar mais próxima da família, né, João, que é mais importante. Há quanto tempo a Nayara se mudou para o Japão? Mais ou menos 4 anos. E tem 2 anos que ela está lutando contra esse câncer. Mas lá eles já tiraram a esperança dela. Diz que a medicina lá não tem como fazer muita coisa por ela mais, não. E ela tem quantos anos? 35. É casada, é nova, tem filhos? Casada. É a casada e tem um filho. O filho nascido lá ou foi com ela já aqui do Brasil? Não, nascido aqui. O marido dela é brasileiro, neto de japonês, e o filho dela é nascido aqui também. Olha aí a foto dela com o filho, né? Nayara tem 35 anos, muito nova, tem uma vida inteira pela frente ainda, e a família pede ajuda. Qualquer ajuda é bem-vinda agora, né, João? Com certeza, viu? A gente conta com a ajuda, pessoal vê aí a situação da gente, que a gente está atravessando um momento assim de tristeza, mas alimentando esperança, que ela possa vir e que ela possa conseguir um tratamento e reverter essa situação, devolver a ela a saúde. E quanto vocês imaginam, né, que vai gastar para trazer a Nayara de volta para o Brasil? Já fizeram uma estimativa? Então, Marcelo, é o seguinte, a passagem dela é cara porque tem que ser executiva, ela tem que vir deitada. O câncer dela já foi para os ossos e ela tem uma fratura na coluna. O marido dela e o filho dela podem vir em classe econômica. A passagem dela é 26 mil. Se a gente conseguir a passagem dela, a gente vai ficar muito feliz. Olha, eu tenho certeza que a gente vai conseguir, viu? A passagem dela, a passagem na classe econômica para o filho e para o marido custa quanto do Japão para cá? É mais ou menos 7 mil reais cada passagem. 7 com 7, 14 com 26, cerca de 40 mil reais que a família precisa para trazer a Nayara de volta. João, vamos aproveitar a audiência enorme agora, meio-dia 52, tem muita gente assistindo o Balanço Geral, não só em Goiás, mas em todo o Brasil e até no exterior, né, para a gente fazer um apelo e pedir a ajuda das pessoas, cada um contribuindo com o que pode, quem sabe a gente consegue chegar nesse valor aí e trazer a Nayara de volta. Aproveita o espaço aí para fazer um apelo. Isso, a gente conta com o amor de muitas pessoas, que a gente está atravessando uma situação difícil, ela está numa situação muito difícil, né? A gente fica sensibilizado também, que o pessoal possa dar atenção para essa situação e nos ajudar, pode ser a quantia mínima que for, qualquer quantia é uma ajuda importantíssima para nós. A gente apela aos corações, né? Que Deus abençoe a vocês, que toque coração, que dê uma ajuda para a Nayara, para a gente trazer ela para perto de nós, tá bom? É isso aí, João, obrigado, viu, pela sua participação, estamos aqui na torcida e, claro, contando com apoio, contando com a ajuda do povo goiano, que é um povo de coração enorme, tenho certeza que muita gente vai ajudar. O Pix está aí na tela, é Thiago com H, TH, tá? Thiago.iud.nayara@hotmail.com. Faz o seguinte, pega o seu celular agora, tira uma foto aí da sua tela para você salvar direitinho na hora de colocar o Pix lá, não errar nenhuma letra, nenhum ponto, tá? Porque senão não vai conseguir. Tira a foto, faz um Pix. Marcelo, eu só posso ajudar com R$ 5, é muito bem-vindo. Marcelo, eu sou empresário, eu posso doar R$ 5 mil, eu posso doar R$ 1.000, posso doar R$ 500. Gente, o que vier do seu coração, tá? Fica aí o nosso pedido de ajuda. João, obrigado pela sua participação mais uma vez. E mais ainda do que ajuda, né, a gente torce pela recuperação
da Nayara. Isso aí é o mais importante, a preservação da vida dela, que ela esteja bem e que esteja convivendo com a família aí de volta ao Brasil o mais rápido possível.